se fosse a pela iola a passar. Peço essas tribos de braquinho, os dois. Dava. E aí, peixeira de malha de cima que era, era de esperar. Nem eu não vejo. E não me coloco o fogo. Eu vou me acastir. As cílias é que estão. Navegar, foi que não. Não chateia. A minha pele fofa para trabalhar com uma coisa dessa. Hã? A minha pele fofa. Então não anda fofa. Eu não mato de fofa. Mas é para guindar para isso. Deixa que é aquilo. É uma vida, meu amor. Esta é a segunda coisa que eu tenho.